E olá, grande abraço para vocês, tudo bem por aí? Grande noite para vocês aqui no canal da CBFDV TV, tranquilos, tudo certo? Eu peço desculpa, né, pro pessoal por alguns minutos, vou colocar aqui para minha conta 11 minutos, tá? Nós estávamos aqui acertando as coisas para trazer o melhor espetáculo para vocês, está tudo certo. E dessa vez, para a primeira partida de hoje, nós temos aí o Júnior Kid, que vai fazer o trabalho de comentários. Além do presidente da CBFDV, ele também arranha nos comentários. Tudo bem, Kid? Tranquilo, rapaz? Tudo bem, pessoal? Estamos aqui. Vamos cobrir o TDB aí, né? Que ele teve que se ausentar hoje na primeira transmissão. Mas a partir de 11 horas ele está aí com vocês. Eu vou estar ajudando aqui o Guerreiro nos comentários. Mas isso aí, na improvisação, hein, galera? Não sou profissional, não. Nós agradecemos demais. Então, Kid, daqui a pouquinho vai entrar em campo Sergipe contra São Paulo, né? A seleção sergipana contra a seleção paulista. Eu já vou colocar as escalações, porque está tudo pronto para quê? Para este grande espetáculo. Quando eu colocar as escalações, eu peço para eles começarem o jogo. Mas antes disso, eu vou pedir para o pessoal que chega no canal compartilhar à vontade para não perder nada, para vocês começarem do início, né? A verdade é que vocês têm que pegar do início para saber o gosto da coisa, como que vai ser o jogo de ida e como que vai ser o jogo de volta. Essa Copa do Brasil da CBFDV de X11 é simplesmente um espetáculo. Estamos chegando agora ao vivo com vocês até as 2 horas da manhã. É brincadeira, hein? Kid, eu vou soltar aqui as seleções e joga em casa a seleção... joga em casa a seleção sergipana para o jogo de ida. E você junto conosco vai ter um delayzinho para você ver aí, tá. Mas o povo de casa já vai poder dar uma analisada e conferir comigo de que jeito vem para o campo aqui a seleção sergipana, trazendo o goleiro Rafael Sorriro no gol, camisa 12, Diego na lateral direita, temos o Carlos aqui na zaga ao lado do Vini, experiente Vini, Braga nas canhotas, temos o Vitor Valdez aqui o primeiro volante, mais à frente Gustavo Cabeça, camisa número 15, o seu irmão Jonas, mais à frente, camisa 10, comanda, né, o ciclo central, jogando a bola para o Maxton, e Rony Titã na esquerda, e David Monstro para fazer os gols, além de presidente da seleção sergipana, ele também é o cara que joga no ataque. Júnior Kid. Então, o Sergipe vem ofensivo, né, para essa partida, o David hoje já tinha dado uma declaração que ele ia vir ofensivo, não ia colocar o time para trás, não. É isso aí, vamos para um jogo aberto. São Paulo estreia com muita força, mas Sergipe veio para buscar algum ponto. E por falar na seleção paulista, vamos apresentar para vocês neste momento, trazendo na tela grande para vocês a seleção paulista. Entra em campo com Agnello no gol, Cássio na lateral direita, temos aqui o Leonardo aqui na zaga ao lado do Coritianismo, Maicon Douglas na canhota, temos o Nave, que é o Thiago Nave ali, o segundo volante, o Arthur, a Peste é o primeiro volante, Thiago Avaré na ponta direita, temos o Matheus Monstro aqui na ponta esquerda, no ciclo central, são os dois mates, que também trabalha com dois monstros no ataque, de um lado, Rubem Imperador, que esse faz gols de maneira incrível, vocês precisam ver. E ao lado, né, do garoto Nóbrega, que vem para o campo assim, a seleção paulista. Júnior Kid. São Paulo vem para com tudo ou nada já para essa partida inaugural, né, que vai tentar fazer logo 6 pontos para disparar no grupo. Foi o grande time nas apostas, né, no PES FC. Praticamente todo mundo escalou metade do time de São Paulo. Então, as expectativas são muito boas, né, para que o time faça muitos gols, mas Sergipe vem para tentar buscar um ponto. Eu vou aproveitar e deixar um forte abraço em especial para todos de Sergipe, inclusive, para todos de São Paulo, e o David Monstro, né, mandou um abraço em especial para o César dos Bobs. Do Bob's Drive. Vai um salve especial para ele. Bom, a bola vai rolar daqui a pouquinho. Isso é assunto para Guerreiro Narrador e pro Kid aqui conosco na cabine. Hoje nós estamos enjoados, né? Você vê que sempre que cortamos a cena, tem uma cena bacana. Essas são as artes do TDB para produção aqui no canal da CBFDV, viu, Júnior? Pessoal, o TDB e o Mike aí estão caprichando agora nas artes. Hoje a gente já vai ter algumas novidades, né? A partir da próxima rodada a gente já vai ter bastante novidade para vocês. Então agradecer aí ao Mike, ao TDB por esse trabalho maravilhoso que eles estão fazendo aí nos bastidores. E a gente só tem a tendência só melhorar a cada rodada. Kid, agora uma pergunta simples, tá? Você prefere que chama de Júnior ou Júnior Kid ou somente Kid? Fala para nós qual que você se sente aí mais à vontade quando te chama. A forma que você preferir.
Já reconheço quando fala Kid, quando fala Junior Kid, ou Júnior, que é o padrão normal. Bom demais. Eu vou agradecer, de fato, os mitos em nossa transmissão. Para quem não compartilhou ainda, pode compartilhar o link. Eu vou pegar o link aqui, vou soltar nos 200 grupos que nós fazemos parte. E nós pedimos que vocês também de casa possam fazer aí essa fezinha, né? Compartilhem também, porque vai entrar em cena, com certeza, a principal apresentação desta noite. De um lado, na grande abertura, Sergipe, do outro lado, São Paulo. Na sequência, nós vamos apresentar para vocês Santa Catarina contra o Acre. E, por último, não menos importante, Alagoas entra em campo justamente contra o Maranhão. Vai ser um espetáculo à parte. E vamos falar um pouco sobre as camisas bonitas, patrocinadores de cada camisa. Essa camisa mesmo aqui do Sergipe, com as cores ali da... com as cores da... Acabou fugindo da memória aqui, rapaz. Vou tentando lembrar. Da bandeira, né? Da bandeira? Que não, mas, não, é a camisa mesmo. É preto, vermelho e verde. É Jamaica, Jamaica. Ah. Achei bonito, por sinal. Achei bacana, por sinal. Ficou uma das mais bonitas. Eu acho que eu curti. O preto sempre destaca, né? E a faixa deles não ficou tão exagerada igual outras seleções que... para poder se destacar, acabaram fazendo um abadá de carnaval. Eu vou agradecer mais uma vez a vinda dos mitos em nossa transmissão, tá? Nós agradecemos demais a chegada de todos os internautas. Daqui a pouquinho vai para nossa sessão Salves. Eu estou aqui tocando a música junto ao Kid, para vocês dançarem, né, aqui conforme eles vão jogando. Então vai ser um grande espetáculo nessa noite maravilhosa. É a nossa terceira noite de Copa do Brasil da CBFDV de X11. Com certeza é um show à parte poder trazer para vocês esta grande apresentação. Eu vou continuar também agradecendo o apoio de todos os grupos que com certeza aparecem aqui no nosso... Todos os grupos, pode ser grupo do Facebook, grupos do WhatsApp, os grupos que com certeza chegam aqui com força, estão pegando esse comprometimento de acompanhar os jogos e compartilhar, de interagir com a gente. Daqui a pouquinho, claro que nós vamos interagir com vocês também da melhor maneira. Bom, temos ali as duas escalações, né? O Kid vai tentar dar o seu salve a respeito dessas duas escalações, qual delas que ele acha, se bem parecida, né, as duas. Mas o Kid pode falar melhor que eu, qual das duas ele acha um pouco mais ofensiva até aqui, Kid. A bola rolando, você acompanhando essas e outras emoções. Daqui a pouco nós voltamos com o sinal principal. Agradeço, né, o trio Parada Dura, né? São os treinadores aqui da seleção, para a seleção paulista, e David Monstro, que é o técnico e atacante para a seleção sergipana. Bom, Kid, está ouvindo bem? Acredito que daqui a pouquinho ele retorna com seu áudio principal. Enquanto isso, agradeço o Chapoca lá do outro lado. Aquele abraço para você. Tamo juntos, hein, Matheus Expert. Salve para você também, boa noite. E o Frederico Santos na transmissão. Temos o Ramos Marques também acompanhando. A bola vai rolar, vai ser instantes, hein? Abertura do grupo 3 para vocês. Olá, grande abraço para vocês. Tudo certo por aí? Maravilha! Aqui sim, no canal da CBFDV TV, ao vivo e exclusivo. A bola rola e nós já começamos bem, com quase 200 internautas acompanhando. Temos Cíntia também acompanhando lá do outro lado. Temos também aquelas mexidas táticas por parte aqui dos dois monstros sagrados. A bola rola lá embaixo. Começa as emoções por aqui. Com esse grande clássico. Um grande derby. Não tem mais bobo no X11. Não existe bobo no X11. De um lado o Sergipe, acostumado demais a jogar esta modalidade. Do outro lado São Paulo, né, que junta-se a outros grandes monstros aqui do Brasil jogando esta modalidade. Olha o corte de efeito. Trabalha para ali já o Jonas. Tocando na frente para o David Monstro, que puxa o passe. Aí, Maxton. Engata a primeira Maxton. Marcação de Michael Douglas. Balançou Michael Douglas. Não foi na dele. O árbitro prefere parar o jogo daqui. Deu falta. Daqui a pouquinho, Kid. Tudo certo aí na cabine, Kid? Tudo certo. Voltamos aqui. Deu um pico aqui, mas já está tudo normalizado. Fala aí, quando é ao vivo e que trabalha com internet, é possível tudo acontecer, né, Kid? Na hora que... na verdade, sumiu minha imagem. Eu não estava te vendo, nem você me vendo. Mas já tudo normal. Kid, eu vou te perguntar o seguinte agora, rapaz. Sobre as duas formações, estamos parados aqui na tela
mostrando essas duas formações. Qual das duas te agrada mais, se bem que parece muito as duas? É, os dois praticamente com a mesma formação tática, né? Assim, bem igual, até o posicionamento dos jogadores são bem parecidos. Vai, um forte abraço para vocês acompanhando essas e outras emoções aqui na casa da CBFDV. Salve para todos que chegam pela primeira vez aqui no canal da CBFDV. Para você que não é inscrito ainda, inscreva-se já! Vai em cobrança de falta, David Monstro por aqui. Eu disse David Monstro, faz o levantamento. Jogou na boca do gol, Jonas. Chegava para ela, sobrou para o Luiz Coratinha. E Jonas tenta aprontar a grande área. Neste momento o corte não é feito ainda. A pressão é da seleção sergipana sobre a seleção paulista. É a estreia das duas seleções. É o grupo 3 para vocês acompanhando. Vai para arremesso manual por aqui. O Jonas, ele mesmo aqui na cobrança. Tenta jogar lá na boca do gol. Fechava junto ali o Maxton. O Jonas outra vez, que é o Pro Evolution BR. É o Jonas. E joga de MLG. Às vezes mate também aqui para a seleção sergipana. Que bota pressão no momento. Corte é feito. Thiago Alvarez desafoga. Bate na bola o garoto. Tentou abertura por Rubem Imperador. A bola volta para ele. Para Rubem Imperador. Engatou a primeira. Vem por dentro. Boa jogada do garoto. Vem alta velocidade. Tocou no meio. Aí o Thiago. É o Thiago Nave. Trabalha Matheus. Botou na grande área. Pode ser o primeiro espalma. Dali o Sorriso. A sobra. Afasta momentaneamente a bola dali. Quase o primeiro gol para a seleção paulista. Pega fogo o grande clássico. Daqui a pouquinho o Kid vai falar dessa grande apresentação. Olha o que o Rubem Imperador faz por ali. Para fazer o levantamento. Mandou para fora Nóbrega. Conseguiu o cabeceio. A bola vai embora. Kid. É, foi uma jogada muito bem trabalhada ali, ele tem um corte, chegou para dentro da área, o Nóbrega cabeceou forte por cima do travessão. Olhos bem voltados para esse Rubem Imperador, hein? Ele não é o Barná, mas é cheio de onda quando pega na bola. Ela voltou para ali, tentando Matheus Monstro, dá um tapa de lado, esse é o Diego, que participa demais por aqui, tentou botar na frente, a bola desviou no Arthur Apeste. Acabou saindo aqui e arremesso manual aqui pela direita para a seleção sergipana. Olha o Diego. Atrapalha a bola por aqui pela direita. Voltou por dentro. Thiago Avaré. Tentou um tapa para elevação. Para o Thiago Nave. Abriu. Rubem Imperador. Tocou. Matheus. Defendeu mais uma. Rafael Sorriso. Castigando até então o goleirão. E ele faz grande defesa. Cobrança de escanteio. Rubem Imperador jogou lá no segundo pau. David Monstro afasta por ali. A bola volta outra vez. Thiago Nave tentou apertar por ali. Fica na sobra. Aí o Cabeça faz o trabalho, né? Gustavo Cabeça afastando a bola dali. Volta outra vez ali para o David Monstro. Pressão total da seleção paulista. Rubem Imperador chamou para a perna esquerda. Não passa pela marcação. Tinha ali o último homem para fazer o corte. O Carlos mandando a bola para a linha de fundo. Cobrança de escanteio, a bola veio fechada. Outra vez desviou. E você acompanha neste grande momento na tela mais os grandes momentos que vivemos até aqui. 20 minutos e 8 segundos é o primeiro tempo para você. De um lado nós temos Sergipe contra São Paulo se degradando. Trabalha David por ali para quem sabe fazer o corte para a batida e gol! Gol! De Rubem Imperador para a seleção paulista. Sim! Ele atira contra o goleiro, acerta o coração da rede. Mandou para a caixa aos 21 minutos e 42 segundos. Sai o primeiro gol e é da seleção paulista. Quem vai falar por aqui vai ser ele. Kid vai falar deste grande gol. Que jogada maravilhosa por parte da seleção paulista, hein? Botou na frente ali já o Rubem Imperador e ninguém pegou mais ele. Uma saída de bola errada do pessoal de Sergipe, do jogador de Sergipe. São Paulo não perdeu tempo, já jogou na frente e fez o primeiro gol. E aí David Monstro partiu por dentro, boa jogada, dá na passagem por ali, vai. E tava à frente ali justamente com o garoto Maxton. Foi feita a cobertura. Ali o Matheus Monstro vem para tentar ficar com a bola. Léo Mito dá um tapa na cara da bola. Tentou jogar mais uma vez para o campo de ataque. Ela volta de boas por ali para fazer o trabalho. Ali o Thiago Avaré traz por dentro. Arthur se apresenta. Racha junto à marcação.
Jonas lançou na ponta, Rony Titã. Antes disso, chega a marcação com o corintianismo. E a bola volta nos pés do Rubem Imperador. Já serviu um passe pelo meio, chegou na qualidade. Nóbrega. Marcação chega pegando pesado, afasta. Caiu aqui no Maicon Douglas, com categoria. Faz o levantamento aqui para o campo de ataque. Esse com a bola é o Rubem Imperador, se mexendo o tempo todo. Boa jogada dali, Nóbrega tentou na batida. Que gol! Monstro! E que gol para a seleção paulista! Abriu a porteira, hein, guerreiro? Um gol majestoso! Eu disse gol majestoso! É gol de maestro! A bola passou nos pés de três jogadores: Rubem Imperador, pro Nóbrega, do Nóbrega para ele, pro Matheus Monstro, que de pé esquerdo mandou para a caixa. Júnior Kid! Uma bonita triangulação ali, rápida, né, no ataque, e não deu outra, né? Na hora que chega na cara do gol, São Paulo é muito decisivo, 2-0. Retoma mais uma vez para aqui, para a seleção sergipana. Um baque neste momento, não tanto assim, até porque tem os instantes finais desse jogo de ida. Ainda é o primeiro tempo ainda, há muitas águas para rolar nesse mar, mas só que tem que colocar a cabeça no lugar. Vai com o Douglas, faz aqui a cobertura. O psicológico não pode pegar nessas horas, né, o Kid? O Sergipe agora tem que colocar a bola no chão e tentar tocar essa bola para chegar no ataque. Se ficar dando chutão, não vai chegar. Realmente, tem que atrair aqui a marcação da seleção paulista para buscar os espaços. E quem sabe aqui conseguir o empate 2-0 nesses 38 minutos, 39 minutos. É o primeiro tempo para você curtindo o Grupo 3. É a Copa do Brasil da CBF TV de X11, onde moram as principais emoções. Largou na ponta, Leomito fica com ela tranquilo, recolheu para o goleiro. Aquinelo, de pé esquerdo, jogou para o ciclo central. Vai tentar dividir aqui no ciclo. Arrumou por ali, tentou dividir. Na verdade, era Nóbrega, né, que tentou brigar por ela. Aí o Jonas bate na bola, voltou para o Arthur. Arthur joga na ponta. Mais na frente, Rubem Imperador. Cisca para lá, para cá, deu na passagem. Esse aí é o Matheus Monstro. Levantou, bolão, Thiago Avaré tentou meio. Por baixo, Carlos faz o trabalho no campo de defesa. Abre aqui pela direita para a seleção paulista. Pintou dali, Thiago Nave. Abriu espaço, voltou no Arthur. Ele segura um pouco mais a bola, esperou chegar a marcação. Aí já entrega lá na direita para o garoto Cássio. Na passagem, Rubem Imperador outra vez. Vai chamar para a perna esquerda. Dá um tapa na marcação. E o Vini tenta parar o garoto. Tocou dali, Thiago Nave pode experimentar. Bola passa, que passa um veneno. Cê é louco! Thiago Nave quase marca o terceiro. Kid, que momento, hein? Grande jogada, beliscou a trave ali, quase o terceiro. Sergipe perdido em campo. Bom, quando ergue os braços o árbitro por aqui, terminando o primeiro tempo, 2-0, 8 finalizações para a seleção paulista contra. Por enquanto, esperamos para ver as finalizações aqui que não finalizou ainda. A verdade tem que ser dita. O Sergipe não finalizou. São Paulo teve 8 finalizações, sendo 5 em direção ao gol. Duas defesas do goleiro sergipano, mas o domínio foi total de São Paulo, né? O Sergipe praticamente não viu a cor da bola, ficou se prendendo aos chutões para o ataque e acabou dando a posse de bola para São Paulo, que tem um poder ofensivo muito forte. Então ficou muito fácil para São Paulo construir os dois gols, e eu acho que vem mais por aí, hein, guerreiro? É isso aí. Estou vendo aqui umas travadinhas na tela principal. Essas travadas, acredito que não é aqui da nossa transmissão, não. Será que é da transmissão, rapaz? Olha, eu tô acompanhando pela transmissão do David, né? Pra estar no mesmo tempo seu aí. Então eu tô conseguindo acompanhar conforme você tá narrando. E tá vindo limpa, não tá tendo nenhuma trava. Dá uma olhada no link oficial da CBF TV no link oficial nosso, pra ver se tá travando, que eu estou percebendo umas travadinhas aqui no link oficial. O pessoal pode comentar aí no... É que eu vi o Banzo falando aqui que está um pouco travando, e eu estou até meio cabreiro esses travamentos daqui, porque aqui nós estamos operando e estamos com sinal positivo, né?
Aqui está 100%, assim para mim, por enquanto não tem perca nenhuma aqui durante os trabalhos. Eu vou conferir agora, direto do nosso canal, para ver se... É, aqui está 100%, ó. Por enquanto, zero de perca, quadros de percas nenhum aqui. Bom, é o segundo tempo para vocês acompanhando. Ele está dando realmente umas travadas, muito pouca, mas está com alguns picos, sim. Está 100% da transmissão, não. Está tendo vários E falou que aqui está travando muito. E aí eu não sei exatamente por qual motivo está dando essas travadas aqui. Levantamento feito, tentou botar na boca do gol. Voltou no Matheus Serplay, vai pra cima, afasta de qualquer maneira dali. Thiago Nave tenta pegar a sobra. E aí volta com ele. Aqui pra você fechar e abrir de novo, Guerreiro. Às vezes pode melhorar, mas não sei se vale a pena fazer isso no meio do jogo, né? Fechar a transmissão e abrir de novo? É, eu acho que é melhor deixar pro próximo jogo, né? É, eu prefiro também deixar aqui pro próximo jogo, porque aqui pra... O link deles para mim aqui está bom para a transmissão, a não ser que isso deva ser aqui, então, da transmissão nossa. Está dando esses... Está dando essas travadinhas. Bom, trabalha a bola por aqui, tentou vir para o ciclo central, se ajeita o garoto. A bola sobrou para o Arthur. Jogou na abertura, Matheus encarou, tocou para o Rubem Imperador, vem junto à marcação do Vini. Faz o corte, já jogou aqui para o Carlos. Carlos joga na ponta, corre atrás ali, David Monstro, a bola não fica nos pés dele. Arremesso manual. A bola está nas mãos aqui do Arthur. E já joga com categoria por ali. Eu vou pedir aqui o suporte aí. Alô, produção! Se a produção estiver acompanhando, vou pedir para que dê uma olhada por aí para saber se acontece algo fora do normal. Que hoje eu já fiz tantas transmissões hoje, cara. Foi mais de 3 transmissões e todas foram 100%. Por isso que há controvérsias, tá? Não sei de onde que é exatamente, a questão dos travação. Bom... A bola fica mais uma vez para aqui. Thiago Avaré trabalha pelo campo. A parte aqui no setor direito do campo para a seleção paulista. David Monstro. Partiu ali o Diego. Pede o passe. Joga no Diego. Esticou até o setor Maxton. Faz bem a cobertura dali já o Thiago. Que é o Thiago Nave. No meio para o Thiago Avaré. Rubem Imperador busca o jogo. Mais uma vez a bola fica aqui no pé de ganha. Thiago Avaré. Vai para cima a marcação ali do Gustavo Cabeça. Já toca no David Monstro. Marcação é do Arthur. Roubou a bola e se manda por aqui. Tentou botar na frente. E a bola fica no Vini, que ele dá um estourão lá na frente. Tentando ali a ligação direta com o David Monstro. E claro, buscando com certeza o trabalho ao lado do Rony e o Maxton. São os três pilares para tentar fazer aqui os gols para a seleção sergipana. Eu também dizia e vi aqui, o pessoal achou que foi dois. É, o gol foi simples? Nananina, não. 3 toques na bola e um gol. É entrosamento, sim. Se fosse um gol simples, a seleção que... É, a seleção sergipana tinha marcado no mínimo 5 também, né, o Kid? A verdade tem que ser dita, né? Simples pra quem faz, né, Guerreiro? Difícil pra quem tenta. Entendeu? Agora falar que é gol simples é fácil. Então era pra estar no mínimo 10-0, ou melhor, 10-10 aqui. Trabalha mais uma vez pra quem? Robert vai pra cima. Encara a marcação, Vini faz a cobertura. Pode entregar aqui pela esquerda. Rony Titã vem tentar pegar a sobra, a bola saiu completamente, o árbitro tem dores de cabeça por ali para tentar fazer o trabalho. Vou agradecer mais uma vez a vinda dos mitos até nossa transmissão. É um prazerzaço tê-los aqui. Eu vou perguntar para a produção, alô produção, e assiste nosso link também. Tem como vir aqui até em frente à cabine para tentar passar qualquer informação necessária para nós nesse grande momento? 75 minutos no agregado. A bola vem no círculo central. Esse é o Cabeça. Já trabalha com ela, tentou fazer o lançamento. Maxton vai encarar ali a marcação. Já desarma com qualidade, caiu no peito aqui do Rony Titã. Amortece, tenta fazer a fita. Balança a marcação. Ali Thiago Avaré que tenta fazer a cobertura. Rony Titã reduziu, voltou até o campo de defesa e recolheu mais ainda aqui para o goleiro. 12 minutos para terminar o jogo de ida. 2-0 para a seleção paulista. Júnior Kid. São Paulo, no segundo tempo, Sergipe equilibrou, né? Ficou um jogo truncado no meio de campo. Sergipe conseguiu anular o ataque de São Paulo muito melhor do que fez na primeira etapa. E aí sim, trabalha mais uma vez com categoria, vai pra cima dali o garoto. Até o círculo central, Matheus. Tentou triângulo laço, não passa, Diego. Antes disso, o Vini bate na bola e afasta o perigo dali. Vou pedir aqui pro meu suporte dar uma olhada aqui no nosso link.
para ele também ver se descobre qualquer coisa. Michael Douglas tentou, bater nas luvas do goleiro, fica tranquilo ali para o Sorriso ficar com ela. Rafael Sorriso fica com a bola. Afasta a bola por ali, tentando jogar para o círculo central. Batendo um peito ali, garoto Fernando, cortianismo, fica com ela, despacha ele para a esquerda. Tentou botar na frente, corte é feito. Diego pega a sobra, adiantou de pé direito, caiu por ali. Jonas vem para tentar a dividida pela bola. Acompanha Matheus Monstro, mas a bola de fato saiu completamente. Vamos para arremesso manual. Arremesso aqui para seleção sergipana com David Monstro com ela. Vai tentar ir para cima dali o garoto. A bola fica nos pés do Arthur. Ele gira, já bate nela tentando jogar. Com certeza lá para o campo de ataque. A bola saiu outra vez e arremesso manual. Estamos aqui no último minuto. Trabalha a bola por aqui para a seleção paulista. Aí a bola com certeza fica aqui nas luvas do goleiro Sorriso. Aquele abraço para vocês que chegam nesse momento até o canal da CBFDV TV. Tamo juntos, hein? Bom, terminou o jogo de ida, hein? Terminou o jogo de ida. Eu vou tentar fazer aqui uma simples atualização. O Kid vai poder falar do que foi esse jogo de ida. Enquanto ele fala, eu vou tentar aqui arrumar, tentar ver se volta travando menos, viu, Kid? Esse primeiro jogo realmente travou bastante. O pessoal aqui nos comentários reclamou bastante. Vamos ver se a gente consegue melhorar essa transmissão para a segunda partida. De repente, o link que está chegando lá de Sergipe, né, pode estar dando um erro de comunicação aí com o seu. Porque aqui para mim está 100%, até agora nenhuma perca, quadros perdidos na transmissão zero. Live começou faz 28 minutos, então, e o padrão aqui, segue o padrão. Vou tentar dar uma olhada aqui, eu vou tentar dar uma olhadinha aqui se eu consigo atualizar aqui o link. Vou tentar atualizar para ver o que acontece e melhorar para a volta. Vamos tentar ver aqui. E eu vou continuar acompanhando de perto, claro. Ver se vai acontecer qualquer travamento. Guerreiro, pelo que eu estou percebendo, até na transmissão, até os vídeos, que não seria nem do link, da transmissão, né? Do link que está chegando, está travando. Tipo, a logo da Copa do Brasil, a logo da CBFDV, agora que você botou CBFTV, tá dando travamentos, né? Uhum. Pode ser que sua máquina tenha esquentado aí bastante. Deixa eu ver se é o caso da gente... É porque se cancelar, a gente fechar a transmissão e voltar de novo, e acontecer do mesmo jeito, é a mesma coisa que chover no molhado, né? Às vezes ela destrava e daqui a pouco ela volta... travando de novo, como se fosse alguma coisa relacionada com uma placa de vídeo, alguma coisa nesse certo sentido. Tá congelando aí, como se fosse um lag, né? Certo, eu sei como que é. Eu entendo como que é. Ele prende a imagem e solta, prende e solta a imagem. Isso. Você tá vendo aí? Ele não fica. Eu assisti, eu cheguei a ver grande parte aqui. O Bans falou que deve ser do PC, que tava normal. Então, porque... Se fosse da transmissão, não ia travar na hora da logomarca, da Copa do Brasil, da CBFDV TV. Vou tentar fazer aqui a você outra bola. Você cortou o áudio? Tá só a tela da TV agora lá? Tá, eu vou jogar aqui a seleção que joga em casa. Que joga em casa agora vai ser a seleção paulista, que é o jogo de volta. Eu tô falando, nosso áudio você cortou pra eles, né? Não, tá 100%. Nosso áudio aqui tá de boa lá pro pessoal da live. Eles estão escutando o que a gente tá também, falando. Também, 100%. Tá. Eu soltei aqui a seleção paulista, que vai jogar em casa esse jogo de volta. E vou também aproveitar e acompanhar daqui. E eu fiquei surpreso porque estava 100%, né? Deve ser então só se for da placa então, de vídeo. Às vezes ele volta e aí daqui a pouco ele volta a dar o mesmo erro. Tipo agora normalizou. Certo. Aí daqui a pouco, daqui um minutinho, ele já volta a dar uma... Aí, ó, como continua, voltou a travar. Então, certo. Ele tá oscilando, entendeu? Certo. Tem hora que ele tá indo, daqui a pouco ele volta a travar. Então, não, não,
não vai ser o link da transmissão de Sergipe, não. É Ah, uma tá. coisa. Isso aí eu tenho certeza absoluta que não. Vou esperar aqui para preparar já o jogo de volta. E nós voltamos em instantes. É para o próximo jogo. Voltando aqui para vocês aqui na tela. É sobre as duas escalações. Pedindo Bom, para nós. você fechar e abrir de novo. A transmissão, o play lá e entrar no canal do CBFTV. Então, mas isso é do quê? Do nosso YouTube? É alguma coisa que eu posso entrar e dar ok ou não? É do Não, não, Discord. no caso era só ele que era ele que fazia isso, sempre foi ele que fez, entendeu? Entendi. Daí não é você não, é ele no caso. Com Aqui já tá acesso. rolando pra mim. Faz de conta que pra mim aqui já começou a live, mas só que ele dando ok lá, aí ativa aquele sininho da CBF DV que aparece a notificação pra gente, entendeu? Entendi. Deixa eu ver aqui, ele tá na prova. Falaram que voltou, TDB. Nosso voltou foi Voltou. na mesma live. Deixa eu tentar olhar aqui rapidinho. Tá. Ele voltou, eu dou um toque aqui pro pessoal. Aqui. Fala alguma coisa aí, guerreiro, porque tá falando aqui. Salve Mike, tudo bem por aí? Tudo certo? Dá uma olhada por aí, Mike, se tá 100%. Imagem e áudio vocês falando aí. Tá no, então está. Tentar pegar aqui. Tá tudo normal, guerreiro. Tá o vídeo, o negócio, tudo normal, tô Tá, tudo deixa eu bom. esperar para ver aqui se tá então. Nosso voltou foi Voltou. na mesma live. Deixa eu tentar olhar aqui Vou ver se rapidinho. a qualidade. Tá. Se não vai travar. Se voltou, eu dou um toque aqui pro pessoal. Vou colocar umas fontes aqui, viu, Kid? Pra ver se não vai Ok. travar, beleza? Tá. Eu vou colocar a seleção que joga em casa agora. E aí nós vamos conferir lá, se não vai travar. Fala alguma coisa aí, guerreiro, porque tá falando aqui. Salve Mike, tudo bem por aí? Tudo certo? Dá uma olhada por aí, Mike, se tá 100%. Imagem e áudio vocês falando aí. Tá no, então está. Tentar pegar aqui. A imagem que ele diz é a imagem daquela tela do grupo 3, tá, o guerreiro? Não é a gente, não. Fazendo o último teste Guerreiro, aqui, tá o viu? vídeo, o negócio, tudo normal, tô Tá, tudo deixa eu bom. esperar pra ver Eu aqui só se tô tá, vendo se se não não vai vai travar travar, aqui. entendeu? Nosso voltou foi na Voltou. mesma live. Deixa eu tentar olhar aqui rapidinho a Voltou. qualidade. Tá. Se for jogar em Se imagem, não vai você não travar. avisa. Se voltou, eu dou um toque aqui pro pessoal. Vou colocar umas Não, fontes aqui, guerreiro. viu, Kid? Pra ver se não vai Ok. travar, beleza? Tá. Eu vou colocar a seleção que joga em casa agora. E aí nós vamos conferir lá, se não vai travar. Você jogou Fala imagem, alguma acho que coisa deu aí, uma guerreiro, porque lagzinha. tá falando aqui. Salve Mike, tudo bem por aí? Tudo certo? Dá uma olhada por aí, Mike, se tá 100%. Imagem e áudio vocês falando aí. Tá no, então está. Vamos pro jogo, guerreiro. Não tem jeito, não. Beleza. Aí no intervalo de um jogo para outro. E olá, grande abraço para vocês, tudo certo por aí? Eu pedi para que vocês deem um feedback para saber se na volta desse próximo jogo, né, já que saiu já o resultado do primeiro jogo, 2-0 para a seleção paulista. E eu vou daqui a pouquinho já mostrar na tela a escalação do time de Sergipe. E nós vamos voltar com tudo, né, para fazer esse jogo de volta e pedir desculpa por o fato que nós paramos um pouco para conferir as coisas. E torcer para que fique 100%. Agora, fora de casa, a seleção sergipana, mostramos aí na tela grande para vocês a questão das formações. Agora eu vou conferir também aqui já o link oficial do jogo.
Que nós vamos lá para baixo e pode começar quando quiser, ver o Kid. Já estamos aqui 100% para operar e dessa vez testar, ver se não vai ter nenhum tipo de travamento no link. Tá bom? Tá, ok. Então vamos pro jogo. Vamos ver se quer que eu dê ok aqui pro jogador. Sim, pode dar ok. Pode dar ok. Beleza. Agora está tudo certo, já podem começar os jogos, Valeu. Voltou para a tela principal. Fala alguma coisa aí. Vocês estão falando, estava dando loop, repetindo os áudios passados, agora está pegando a conversa. Tá aí, guerreiro. 100%, vamos para o jogo, só esperar eles... Estou só conferindo se está travando aqui, tá bom? Tá bom. Eu estou acompanhando também aqui com a tela de retorno. Beleza? Beleza. Olá, grande abraço para vocês, tudo certo por aí? Aperte os cintos por aí, porque depois dessa parada, do jeito que você preferir, nós agora vamos fazer o jogo de volta, uma vez que pintou já o jogo de ida, para quem chegou na transmissão travando daquele jeito, pôde acompanhar também. Então nós temos aqui as principais emoções para o próximo jogo, o jogo de volta entre Sergipe e São Paulo. E é bom o pessoal também, às vezes, se acostumando que vai acontecer alguns dias que precisam de ajustes, que precisa... Eu reinicializei aqui, ou reiniciei, melhor dizendo, a máquina e eu acredito que agora vai dar boa, tá bom? Para quem não sabe, aqui conosco na cabine tem ele, Kid, acompanhando os trabalhos. Viu um primeiro jogo de um grande domínio da seleção paulista, a verdade é essa, e 2-0 para eles, né, o Kid? O primeiro tempo São Paulo foi muito superior, né, praticamente dominou todo o jogo e poderia até ter feito mais, né, Sergipe estava perdido, dando chutão, sem saída de bola, mas no segundo tempo não, equilibrou a partida, colocou a bola no chão, tocou a bola e já equilibrou. São Paulo já não teve grandes chances na segunda etapa, 2-0 ficou de bom tamanho. E agora para a segunda partida, vamos ver, Sergipe vai precisar e tocar mais essa bola para conseguir fazer um resultado melhor do que foi a primeira partida. Essas e outras informações é só aqui. Então, enquanto vocês acompanham aí a questão das formações... De que jeito vai vir para o campo, para o jogo de volta São Paulo versus Sergipe. E é bom que aqui, acho que o pessoal já tem a noção se está travando ou não, ou se está liso, viu? Vou pedir um feedback para o povo de casa. Alô, produção, já dá para saber se está liso, se está travando. Esse é o melhor momento que nós sempre pegamos para fazer os testes, né, Kid? Então o pessoal tá falando aqui que a princípio parece que tá melhor, já corrigiu o problema. Show. Um salves aqui da galera, tá pedindo pra você. Então, eu acho que é bom eu me concentrar aí pro jogo, porque isso me preocupa muito. Não adianta fazer apenas a narração e não se preocupar com essa parte. Então, eu vou tentar psicologicamente melhorar psicologicamente e voltar aqui para fazer o espetáculo que é esse jogo de volta. Um grande abraço para vocês acompanhando no canal da CBFDV TV. Continue se inscrevendo, continue compartilhando com a galera. 22:35. Nós estamos ao vivo e quando se é ao vivo é complicado. Se eu tivesse que cortar alguma coisa, eu cortava o início é fácil, da live, né? Até aqui. Não, mas depois o TDB vai editar, para quem vai assistir, a gente dá um up depois aí. Show de bola. Faz um corte. Eu agradeço demais
Eu agradeço mais uma vez o Salve dos Mitos, inclusive o Mike, né, que está lá do outro lado acompanhando, está sempre às ordens ali para nos atender nas necessidades. Bom, vamos lá para baixo, pessoal. Vamos com certeza lá para baixo para poder acompanhar se consegue buscar a reabilitação a seleção sergipana de grandes jogadores, trazendo com certeza grandes experientes para o campo. Retorna para o jogo de volta, já jogando aqui, mandando nesse partido de volta a seleção paulista, com Agnello, com Léo Mito e Coritianismo na zaga, Cássio ou Fernando aqui na lateral direita, acredito que houve uma certa mudança, Maicon Douglas na esquerda, Arthur e Thiago Nave faz aqui a opção dos dois volantes, e o Thiago Avaré na ponta direita, Matheus Monstro na ponta esquerda, Rubem Imperador e Nóbrega para fazer os gols aqui para a seleção paulista. Vamos conferindo, eu peço para a produção também ficar de olho. Nós estamos agora operando, né, com vamos dar um exemplo, mais de 200 pessoas, além de assistir os jogos, vai poder conferir se está travando a live ou não. É um prazer exato ter eles aqui. A gente chegou a dar um pico bem grande no meio do primeiro tempo, depois eu acho que o pessoal acabou indo para outros links, né, de transmissão, mas agora acho que já está voltando. Acho que no decorrer da partida, agora certo. Que ficou... mais liso, a gente vai poder ter uma noção se foi em virtude do travamento, né? Mas eu acredito que o link que estava vindo de Sergipe, de repente lá para ele estava saindo bom para você também, mas aquela falha de comunicação que às vezes pode ocorrer, né? E já agora sai que... o primeiro gol, viu? Já sai o primeiro gol aqui para a seleção paulista. 2 minutos do primeiro tempo do jogo de volta, é gol para a seleção paulista. Ali as comemorações, vamos depois tentar identificar quem marcou o gol, estamos acertando aqui as coisas para esse jogaço de volta, e claro que você acompanha na câmera mais, eu tenho quase certeza absoluta que quem marcou o gol foi Nóbrega, mas eu vou precisar aqui, aos 3 minutos eu vou precisar do auxílio do povo de casa, que vai nos auxiliar e de fato confirmar se o gol foi do Nóbrega. Eu já confirmo para você, Guilherme. É bola que rola por aqui, vamos tentar se seguir. Ajeitando. Pode seguir que eu te passo agora. E aí sim, Rony Titani, pô, que golaço! Gol! De Rony Titani! É pra seleção sergipana! Assistam! Se delicie com este golaço. Derrubando o goleiro Agnello. E marcando um golaço. Simplesmente frio. Calculista na cara a cara do goleiro. Mandando para a caixa. Marcando o gol de empate para a seleção sergipana. Kid. É um gol muito rápido também. Jogou de empate. Sergipe não se abalou, né? Já foi lá, buscou empate. Uns pontinhos a menos aí no PES FC da galera. E a bola tocada, Rony Citão vai para cima para pegar a sobra, tocou na abertura, esse é o Jonas, dá um passe com qualidade por ali, vai para cima o David Monstro, balançou a marcação de Maicon Douglas, vai tentar ir para cima, e a produção acompanhando, está tudo certo por aí, produção? Por enquanto, sem novidades, eu quero saber que, com todo respeito, que demônio foi nesse primeiro tempo que travou tanto desse jeito, cara? Eu disse conheço porque travou lá no início da live. Bom, ali Rubem Imperador. Então, só atualizando para vocês que quem marcou o gol de fato para a seleção paulista foi Nóbrega da Baixada. E quem marca para a seleção sergipana foi simplesmente Rony Titã fazendo uma jogadaça, derrubando o goleiro Agnello. Ali tem Rubem Imperador na bola para a seleção paulista, para jogar na boca do ataque. Já preparou, bateu ali na bola para tentar jogar na grande área. A bola ficou aqui, sobrada para a defensiva, voltou Jonas, abriu. Tentando ali para cima, Rubem Imperador, se deixar ele foi no início, no jogo de ida. Talvez o nervosismo, né? Quando foi reparar, já estava lá. Travou? Acredito que não travou não, hein? Não, tá boa a imagem agora, tá bem lisinha. Aí sim, trabalha por aqui mais uma vez, vai para cima, garoto. Matheus pegou de fora da área, caiu nas luvas ali do goleiro Sorriro. E ele fica com ela. Tentou se ajeitar por aí. Joga a bola no campo de ataque. Tentando sair aqui desse abafo da seleção paulista.
que retoma para o segundo jogo. Marcou o primeiro gol na sequência, sofrendo gol de empate. Michael Douglas segura um pouco mais a bola, tenta ludibriar a marcação ali do David Monstro. Ali no Arthur, já toca no Thiago. Thiago Nave, mais na frente para o Matheus. Levantou no meio para o Rubem Imperador. Marcação ali chega junto. E o Diego, né? Lateral direito, acabou de ser desconectado aqui para a seleção de Sergipe. Júnior Kid. É, agora Sergipe com a menos em campo vai ser mais difícil um pouco, né, Guerreiro? Ah, sim. Agora acredito que sem a lateral direita, que vai jogar vai ser o Bote. Então não recebe as ordens o Bote. É diferente. Então nós vamos aqui esperar para ver como que vai ser o comportamento daí para frente para a seleção sergipana. Vai um salve para todos acompanhando essas e outras emoções. Para vocês que chegam aqui no canal da CBFDV TV. É um show, um espetáculo para todos que chegam aqui, que começam a interagir com a gente. Eu agradeço o feedback de todos que chegam aqui, sempre na ideia de querer nos ajudar e nunca prejudicar, né? Essa é a parte principal. Vai, Matheus, jogou na grande área para fazer por baixo, sai o goleiro sobre o Rubem Imperador. Mas antes disso, a marcação afasta. Antes disso, a marcação afasta dali. E nós vamos poder acompanhar agora. Nós vamos poder acompanhar agora a cobrança de escanteio. O Imperador jogou lá no segundo pau, tentando o Thiago Avaré. Bola caiu ali nos pés do cabeça. Pro Jonas. Rony Titã. Aí o árbitro aproveita e para daqui, dando falta sobre Rony Titã. Salve para vocês, hein? Pro Nunes Tops, aquele abraço para você. Tamo juntos, garoto. Temos também o Jason. Tamo juntos, hein? Agora dá tempo de dar uma olhadinha, falar com vocês aqui. Manoel Prado também acompanhando. O Zaqueu Lima acompanhando. Eu peço desculpas aqui pelos contratempos, né? Vai para cima mais uma vez, para ali. Era a jogada já feita pelo Daniel Nóbrega. Goleiro trabalha, Sorriso jogou na frente para se virar, voltou nos pés do Michael Douglas. Ele já tocou ali tentando o setor esquerdo do campo com o Matheus Monstro. Recuperação é do cabeça, briga contra dois. Matheus Monstro segura a bola, dá um tapa de lado para o Arthur. Arthur dá na verdade, faz um pivô para ali, para o Matheus. A bola ficou na facilidade, é para o Thiago Nave. Thiago Avaré dá o passe para fazer, mais um é caixa! Gol dele! É gol de Nóbrega! Ele marca o segundo gol para a seleção paulista. Ele marca o segundo gol para a seleção paulista. Em um passe de Thiago Avaré. Para ele, simplesmente, Daniel Nóbrega, marcando o segundo, coloca a seleção paulista na frente outra vez. Vai para cima ali, faz o trabalho, jogou para o Rubem Imperador, fechou bem a marcação, Leovini. E afasta em frente ali o goleirão, Sorriso. Júnior Kid, daqui a pouquinho você fala desse segundo gol. O segundo gol no jogo da volta, né, para o Nóbrega, marcando duas vezes. E com certeza sendo grande destaque até aqui desse jogo de volta. Daqui a pouquinho completo, agora dá tempo. Kids vai vir para a cobrança daqui a pouquinho a seleção paulista, mas você pode falar desses dois gols do Daniel Nóbrega. É, agora o Nóbrega sobressaindo aí na partida, né, fazendo dois gols, quem sabe vai fazer o hat-trick. Vou agradecer o nosso parceiro Miguel André, tudo certo por aí, para o Rafael Munhoz. Thiago, mais uma vez, estamos juntos. Nosso parceiro que é o Beat Blocks também acompanhando. Temos Ana Lúcia dos Santos. Olha o terceiro, guerreiro. Hã? Olha a cobrança de escanteio, bola jogada lá dentro do gol. Afasta momentaneamente, faz ali o acompanhamento o Diego. E a bola acabou saindo aqui na linha lateral, no campo de ataque. O Fernando vem aqui para o arremesso para a seleção paulista. É o camisa número 2. Jogou para o Rubem Imperador, aqui na categoria, bateu no peito, tentou entregar na frente. Opa, goleirão Sorriso, né? Dá um soco ali na bola. Consegue alcançar ela e ela sai outra vez aqui para a cobrança de escanteio. Rubem Imperador já jogou no miolo da bagunça, tentou na cabeçada do Léo Mito. Gol!
Seleção Paulista. Léo Mito. É gol do Léo Mito. É o terceiro gol para a Seleção Paulista no jogo de volta. 37 minutos agora do primeiro tempo. É o jogo de volta. Junior Kid. 3-1, mais um gol de escanteio na competição. É, agora ficou difícil para Sergipe buscar esse resultado, né? Vai ter muito trabalho para chegar no segundo tempo agora e buscar esse empate. Eu agradeço o nosso grande parceiro Iori Brasil. Tudo certo. Briga pelo Periferro, já joga na frente, a arbitragem prefiro para, é parado, falta sobre Rubem Imperador, camisa número 7 aqui para a Seleção Paulista, trazendo as camisas brancas e shorts pretos, os meiões brancos e detalhes vermelhos e preto por aqui. Thiago Navi, espera o passe aqui mais à frente, a marcação é cerrada sobre ele, levantou na grande área, bola sobrou por aqui no Carlos. A confere a jogada e ele dá um tapa na cara da bola, jogou, rifola para o Michael Douglas, que completou de primeira para o Arthur. Arthur já toca por aqui pela esquerda, para o Thiago Avaré. Dessa vez para confundir a marcação. Para o Matheus Monstro, quem vem de trás, a marcação. Carlos desarmou, já toca na frente para o Rony Titã. De frente para o Crime, segurou demais a bola, deu um tapa por aqui pela esquerda. Tentando ali fazer o trabalho com o garoto Braga, né? Mas ela volta outra vez aqui no cabeça. Tentou o passe na frente. Thiago Navi, para o Arthur. Mais à frente ainda para o Matheus. Olha o passe. Saiu na cara do goleiro para fazer mais um. Defendeu o Sorriso. Na cara a cara do goleiro. Daniel Nóbrega quase marcava o seu hat-trick aqui na partida. Terminando os primeiros 45 minutos. Emoção não vai faltar para os últimos 45 minutos. É assunto para o Junior Kid aqui conosco. Nos próximos jogos das 23h30 e também da meia-noite e 30 vai ser o TDB. Mas por enquanto, Júnior, o que você tem para dizer desses primeiros 45 minutos do jogo de volta? São Paulo, o Sergipe começou equilibrando, mas depois São Paulo encaixou o time novamente, conseguiu colocar a bola no chão, achou um gol de bola parada e depois abriu a porteira. E não tem jeito. Agora o Sergipe, mesmo tentando buscar o empate, eu acho muito difícil. São Paulo acho que ainda amplia esse placar. Vai ser uns 4 ou 5 gols aí, hein, Guerreiro? Vai um abraço para vocês que chegam nesse momento aqui na nossa transmissão. Com certeza curtindo as principais emoções. Vai se ajeitando por aí para curtir esses últimos 45 minutos. Nós que agradecemos demais a vinda dos mitos até a nossa casa. É um prazerzaço tê-los aqui. Sim, realmente é um prazer imenso tê-los aqui na casa da CBFTV, que nós vamos continuar, né? Nós vamos continuar pedindo demais que o pessoal se inscreva no canal. Fala aí, Kid. Pediu like também. Hoje a gente não pediu like. Cadê o TDB? Pediu like, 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 like. Vai lá, guerreiro. Pede aí pro pessoal aí deixar o like já no vídeo. É isso aí, pessoal. Deixem um like, né? Deixem um like. Ativem o sininho para não perder nada. Até nos piores momentos, nas travadas, vocês também estão conosco. Isso que é parceria de verdade. Nos melhores e piores momentos, a gente tem que estar junto, né, guerreiro? Sem dúvida. A galera gosta demais de estar acompanhando. Essa Copa do Brasil realmente está um sucesso. Onde nos grupos que a gente vai, só comentários da Copa. E aqui já trocou os lados, com certeza nós estamos... E para a batida! Vamos ali acompanhar mais uma vez o replay da jogada. Vai para cima, garoto, dá um tapa para elevação. E é gol dele. É gol do Nóbrega! Está impossível hoje! Nóbrega da baixada, marca mais um. Muito complicado marcar o garoto. Marcando neste momento... O terceiro gol dele, o hat-trick dele, o quarto para a Seleção Paulista, sendo que um deles foi marcado pelo Léo Mito. Kid, que momento? Mais um gol agora, mitou já, né, guerreiro? Agora quem escalou ele no PES UFC já mitou, grande jogador da rodada, né? Ontem a gente teve o Reizinho com 36 pontos, estava mitando até aqui, mas para quem faz 3 gols, eu acho que vai ser muito difícil ele não superar esses 36 pontos na rodada.
E aí Michael Douglas já leva no periferro, tentou fazer a abertura, mais à frente ainda, buscando os pés ali do Bolinha. Tapa mais à frente ainda, esse é o Matheus Monstro, Matheus Serplay, que a bola volta para ele. E ele chama e já entrega por ali para o Rubem Imperador, por baixo o Fimpim, a marcação faz o corte, jogando a bola para a linha de fundo. É impressão minha, tá voltando a travar de novo, hein? Voltou a travar de novo, hein, mano? Tá voltando a... Aí complica. Guerreiro, vamos terminar esse jogo, né? A gente vai alinhar com o pessoal de Santa Catarina. Enquanto isso, você desliga a máquina, deixa uns 5 minutos desligado para ver se sente volta normal. E o Juliano TDB já vai estar na próxima transmissão. Pode ser. Ele te ajuda. Pode ser. E a bola vai saindo completamente por ali, saiu na linha de fundo, Sorriso sai jogando. É o segundo tempo. É o segundo tempo e você não perde nada absolutamente. Vai tocando a bola, David Monstro. Tentou o passe mais na frente, Thiago Nave faz o corte de pé esquerdo. Tentou o passe ali para o Matheus Monstro. Voltou para o Rony Titã, que briga contra a defesa. A recuperação já. E o Fernando arranca por aqui pela direita. Rubem Imperador. Marcação do Bolinha. Só na bola, segunda arbitragem. E aí o Jonas foi tentar dar de calcanhar por ali. A bola fica mais uma vez por aqui no perde e ganha. Thiago Avaré. Lançou mais na frente. Boa jogada o garoto. E ela fica simples assim para sair jogando de boas. O Thiago Avaré mais na frente. Tentando passe quando foi derrubado por ali. Foi derrubado dali. E o árbitro pega, é falta para a seleção paulista. Vai fazer aqui a cobrança. Vamos esperar para ver se é o Matheus. É o Matheus na bola para a batida direta. E ela vai embora para a linha de fundo no oferecimento CBFDV TV. Eu já tenho uma noção como que eu vou resolver isso, viu, Kid? Vou avisar pro pessoal ficar tranquilo que no próximo jogo eu já sei o que eu vou fazer. Já tem aqui uma carta na manga. É, que bom. Só vou falar depois, quando nós começamos a live, e eu garanto para vocês que não vai travar mais. A bola volta para ali, tentou matar no peito. Aí, para fundo da rede! Gol! De Matheus! Matheus Monstro!